Don't get it twisted, X gon' give it to ya. Wait for you to get it on your own, X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out, I'm stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make the mother wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am life, so I got to win. Break bread with the enemy. Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Boruto, né? Dessa vez eu vou fazer aqui os comentários, né, do episódio 61 de Boruto, Naruto Naruto Generation, né? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, cara, eu não comentei mais os outros episódios, é por causa que a Toei me deu um strike. Não, strike não, né? Bloqueou meu vídeo, não deu strike. Mas só bloqueou por causa que... eu sei lá, acho que é porque eu peguei uma música dele lá, né, pra botar como música de fundo, mas aí não deu certo. Então, dessa vez, né, eu vou fazer umas edições aí pra poder ela não me dar strike, né, pra ter mais cuidado. Bom, mas vamos lá, né, esse episódio, né, no começo, fez uma retrospectiva do episódio anterior, né, que foi a luta da Sarada, né, no qual ela usou o estilo fogo, jutsu bola de fogo, né, um jutsu bem legal, pra derrotar o cara lá da Vila da Areia, né, das marionetes, e também a luta do Shinki versus o Mitsuki, né, no qual o Mitsuki se rendeu, né, para poder o Shinki ganhar, para ele não ativar o modo Senin, né, para que o Orochimaru foi lá e disse, né, para ele não usar todo o seu poder e tudo, então ele se rendeu. E aí os finalistas do Exame Chunin foram Boruto, Sarada e o Shinki, né, no qual foi uma batalha épica, galera. Uma batalha épica, né? O Boruto e a Sarada, eles se juntaram, né, pra poder, tipo, a Sarada não queria fazer feio na frente dos cinco caras, e o Boruto também não queria perder pra enfrentar o pai dele, né? Então eles decidiram se juntar, né? Eles começaram lá normal, né, o Boruto fazendo Kagebushi, né, pra usando as kunais com explosivo, e a Sarada usou bola de fogo, né, pra atacar o Shinki. Mas o Shinki, ele usou a sua defesa absoluta, né, referência ao Gaara, até o Naruto falou, né, que lembrava a defesa absoluta do Gaara, no qual o jutsu dele era o jutsu das mãos de ferro, né, mão negra de ferro, né, no qual um jutsu bem apelão, né, ele conseguiu dar vários golpes lá no Boruto e na Sarada, né, golpes fortes mesmo, no qual a Sarada, né, ela usou o Sharingan para descobrir qual é a fonte desse jutsu, né, no qual esse jutsu também com um jutsu que mistura campo eletromagnético, essas coisas, né? E tipo, o estilo raio, ele seria meio que inútil contra esse jutsu, né? Já que na luta contra o Mitsuki usou lá os Raiton dele e não fazia nem efeito no Shinki, né? Mas aí o Boruto, ele pensou em fazer as suas improvisadas, né? Ele usou a técnica secreta improvisada das shurikens de bola de raio, né? Tipo, a Sarada fez lá 5 bolas de raio e o Boruto jogou as shurikens com um Raiton. Aí jogou lá no Shinki, né? Só que o Shinki, de boa, né? Ele, tipo, ele fez uma mitagem lá, tipo, ele só usou as mãos de ferro, né? Fechou a mão com o combo lá e, tipo, anulou o combo na hora, né? Depois ele, pra mostrar que ele era fodão e tudo, né? Era isso que ele queria mostrar que ele era o cara, né? Queria mostrar que ele, a Vila da Areia tava assim, todas as outras, ele era um... tem um poder bem maior que todas as outras vilas, todos os outros ninjas, né? Ele acabou pegando o Boruto e a Sarada. Aí nessa hora, pronto, todo mundo pensou que eles iam perder, a vitória era garantida do Shinki, né? Só que o Boruto, né, tem sua mãe lá, né? Tipo, ele usou mais uma vez a ferramenta ninja pra fazer o Kagebushi. E aí ele soltou a Sarada, né? A Sarada aproveitou pra fazer uma bola de fogo e o Shinki teve que soltar a mão de ferro pra poder defender, né? Então eles aproveitaram isso para atacar mais uma vez. Porém, o Shinki, ele não tinha acabado ainda, né, com suas habilidades. Ele acabou fazendo asas de ferro negra, asas negras de ferro, né? Um jutsu muito poderoso, né? Tipo, ele conseguiu fazer com as penas de ferro, né? Que tipo a Sarada, mesmo com o Sharingan, ela não conseguia desviar, né? Tipo, ela não conseguia ver tudo. Tipo, o próprio Shinki disse que é tudo, aquilo ali era tudo impossível de desviar, né? Então, a Sarada dela foi desclassificada por levar um combo bem forte, né? E aí o Boruto ficou com raiva e pronto, foi pra cima, né?
Tipo, o Boruto, ele usou um combo dele chamado Raio Boruto, né? Que ele meio que usa Futon pra impulsionar ele, né? Com seus clones, e aí ele usa o Raiton, né? Pra dar um murro, tipo um murro, né? Que ele dá com um Raiton. Aí ele usa lá, e o Shink, pra defender, ele usa as asas negras de ferro, né? No qual, tipo, nessa hora, né? O Boruto tava botando lá a força, todo mundo tava preocupado com ele. Aí ele lembrou dos seus mestres, ele lembrou do Konohamaru e do Sasuke, né? Que eles falam que eles têm que ser mais fortes, aprender jutsus mais poderosos com o tempo. Também lembrou do Naruto, né? Ele teve uma imagem assim, dele se distanciando do Naruto, né? Um negócio meio triste assim. Né, que ele queria só impressionar o pai dele, era só isso que ele queria fazer nesse exame. Então ele acabou fazendo meio que um Chidori, né, um Chidori do Kakashi, né, que é roxo, tá? Que quando ele tirou o Sharingan, ele não podia mais fazer o Chidori normal, então ele teve que fazer lá um Chidori roxo, né. Aí o Boruto meio que usou isso, só que ele usou provavelmente com a ferramenta ninja, né. Então foi isso que deu a vitória a ele, mas o Naruto já tinha percebido, né? Então ele acabou acontecendo aquela cena lá do filme, né? Que o Naruto, ele meio que desclassifica seu próprio filho, mas é justo, né? Ele tem que ver pelo lado justo também, né? A gente entende, porque o Boruto desapontou todo mundo, não era pra ele ter feito isso não. Tipo, na maioria das suas lutas, praticamente todas as lutas dele, ele usou essa ferramenta ninja, né? E aí, né, acabou o episódio mostrando quem, ninguém mais, ninguém menos que os Otsutsuki, né? Eles vão lá, finalmente acham o Naruto e vai começar a grande briga do século, né? O próximo episódio vai ser muito bom, vai ser muito top, vai ter a luta do Naruto, Sasuke, provavelmente vários ninjas da geração antiga, né? Então vai ser muito louco. E é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, os seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau! Boom, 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 boom